Esquadrão Comando Sul, terror dos Legicu. Tô na rua de vermelho, só lazer não é barulho. Só quem é do comando, se não é só lamento. Território já tem dono, bonde dos 500. Então vai vendo, quarto comando dominou no terminal do cruzeiro. É só demolidor, vai escolta nativa. Bairro Hilda, Vila Brasília, na Marafa, nós briga, Vila Maria, Vila...